Parece estar morto. Quando está vivo? Está vivo, precisa respirar. O quê? Morto. Joga esse. Tá, relaxar esse. Você sabe ver a comida? Eles já estão com fome. Estão com fome. Talvez seguir Pedro assim. Então aqui quando deixa a comida ali é guerra. Cadão. Esses gajos estão com fome. Esse é para lavagem.